Cartas de Maria Madalena, Carta 33. A Fogueira Santa. Amadas centelhas divinas de Deus, Pai e Mãe, eis que o fogo do Espírito Santo, aquele que aquece, queima, arde, incendeia e purifica, está aceso em vossos corações, que juntos e unidos neste propósito formam a grande fogueira santa. Estão sendo purificados, como ouro fino que são, joias raras de Deus Pai e Mãe. Esta fogueira santa, que vos mantém unidos e aquecidos, dá também o tom de vossas canções e o ritmo para a vossa dança. Esta fogueira santa também ilumina os caminhos daqueles que necessitam da luz divina. Amados filhos, mantenham o fogo sagrado, santo, aceso, e logo toda a humanidade será incendiada pela iluminação divina e aquecida nas asas de nosso Deus Pai e Mãe. Não temam o fogo, ele queima, mas também purifica. Ele arde, mas também aquece. Mas, sobretudo, o fogo incendeia os corações e os transforma por completo. E assim é Maria Madalena, consciência crística de Sirius Alfa, a serviço do cosmos, canalizado pela Guardiã do Fogo Sagrado, agosto de 2019.